aqui em Aracaju nessa tarde maravilhosa. Pronto, falei, Eduardo Costa. Pega suas coisas, coloca na mala. Eu vou te esperar lá no sofá da sala. É hora de dizer adeus. Aguentei demais as suas ilusões, dizendo que me amava, tendo outras paixões por aí. Não me acostumei a ter só metade, uma aqui comigo, a outra na saudade. Mas passou. Infelizmente o que começa vai ter fim. Vai viver os sonhos que sonhei pra mim. Vai viver a sua vida, quer saber?